HF, cadê ele? HF tá aí pro caminhão. Ele tá com a sua pequena dentro do caminhão. Ah, o banheiro caiu! Arrumou! Sem dor, ó.
casa tem duas dentro do. Tem duas dentro do esteiro. Edu, conseguiram relocar ela ali, foi? Qual? Aquela ali? Eles estão furando lá, ó. Conseguiram relocar a torre ali, ó. Tá fazendo, tá furando lá onde a bicha tá lá. Ah, cadê o outro? Os caras estão com outro. Olha o Charles lá com. Essa aqui não vale dinheiro não, agora aquela dele ali do lado de lá, viu? Tem essa aqui, deve valer o dinheiro não, agora aquela dele do lado de lá. Olha o tamanho dessa mata aí. Né, Alex? Eu digo aquela de lá vale o dinheiro, viu? O tamanho dessa mata aí.